Francisco Cuoco, de 87 anos, participou de uma live com o colunista Felipe Campos na noite de ontem no Instagram. E no bate-papo, o consagrado ator falou da pandemia, do novo coronavírus, carreira e de sua saúde, que tem andado um pouco fragilizada. Ao ser questionado por Campos sobre o isolamento social causado pela pandemia, Cuoco lamentou: "Foi um choque, um acontecimento que abalou o mundo inteiro, algo muito terrível." Quando o assunto foi a saúde, o veterano relatou algumas dificuldades que tem passado. "Eu tive um problema lombar, tenho uma dificuldade de locomoção, ando de muletas. Tenho feito pilates para tentar me recuperar. Mesmo vacinado contra a Covid-19, Francisco segue em casa." Na transmissão, ele disse que ainda é contratado na Globo e está aguardando ser chamado para voltar a trabalhar. "Sou vinculado à TV Globo. A qualquer momento pode surgir algo para eu fazer na casa. Eu estou esperando me chamarem. Ou também ser mandado embora. Não há o que esperar." O artista finalizou a sabatina dando a sua opinião sobre a saída de Fausto Silva da emissora Global. "Foi uma coisa atropelada e muito mal explicada. É uma perda tanto para o Faustão quanto para a Globo. Ele era bastante competente." Pois é, gente, o ator, né, já está com uma idade bastante avançada. E sabemos, né, que todo cuidado acaba sendo pouco, porém é muito necessário, porque a saúde de um idoso é muito fragilizada. Pois é, gente, é um ator muito conhecido e com certeza é um grande sucesso. Se você gosta dele e acompanha sua carreira desde sempre, deixa aí nos comentários uma nota de 0 a 10. E aqui encerramos nossa notícia. Humildemente eu peço que deixe seu like, se inscreva no canal e, se assim que Deus nos permitir, nós voltaremos com o próximo vídeo. Fique com Deus e tchau, tchau.